Olá crianças estamos de volta agora para nós verificarmos o nosso conhecimento isso mesmo ver se nós aprendemos tudo direitinho lembra das aulas anteriores na primeira aula nós estudamos sobre adição e subtração Na segunda nós vimos a multiplicação e a divisão Vimos que existem várias propriedades que eu posso utilizar na multiplicação. Não foi isso? E agora nós vamos fazer a atividade. Isso mesmo! Vamos ver as nossas situações, problemas e fazer também cálculos. Certinho? Vamos para a primeira? Luísa foi ao mercado com sua mãe e viu o cartaz abaixo. Aproveite três mamão papaia por quatro reais. Quantos paga, quanto pagarão por seis mamão papai? Olha só, primeira coisa que eu tenho que fazer: analisar o que o meu probleminha está falando. Isso mesmo. Luísa foi ao mercado. O que, que aconteceu aí? Tem personagem? Tem. Quais são os personagens dessa situação o problema? Luísa e a mãe, certo? Ela foi para onde? Ela fez o que, Luísa, com a mãe dela? Foram ao mercado. E o que, que aconteceu aí que me traz de informação nesse mercado? Que Luísa viu cartaz, certo? Qual era o cartaz? Ah, aproveite três mamão papaia por quatro reais. Então, a cada três mamão, né? Olha só, a cada três Vamos imaginar, a cada três, ela paga quatro reais. Então, o preço de três mamãos é quatro reais. Primeira coisa que eu tenho que entender é isso, que o valor dos mamões, três mamãos, não é um, é três Custa 4 reais. Se eu não ler o probleminha e não entender, o que, que eu posso correr o risco de fazer? Ah, professora, é de somar, e eu vou pegar e somar 3 mais quatro vai dar 7, professora. A minha resposta é 7. Aí eu olho lá na alternativa, mas não tem 7, professora. Eu acho que essa questão está errada. Então, o que está que me perguntando qual é a solução que eu preciso dar para esse probleminha? Quanto pagarão por seis mamão, um papaia? Se três eu pago quatro, seis eu vou pagar quanto? É isso que nós vamos ver. Olha só, a cada três mamão ele vai custar quatro reais, certinho? Quatro reais, quatro reais. A cada três eu vou pagar quatro reais. 3 mais 3 vai dar 6, certo? Olha só, 3 mais 3 vai dar 6, certinho? Então eu preciso saber que 3 mais 3 vai dar 6, então eu tenho 6. E eu tenho quantas vezes 4? Mais 3, eu vou pagar mais 4 reais. Então, o qual é a adição que eu tenho que fazer, né? Para mim saber 6 mamãos, eu vou pagar quanto? Então, aqui eu posso adicionar, né? Posso fazer uma adição quatro mais quatro, eu vou ter oito, não é isso? Eu tenho quatro, olha só, vamos aqui para os palitinhos, eu tenho quatro, né, mais quatro, né? Quatro. Mais 4. E eu vou ter oito oito reais, mas também eu posso usar uma outra forma. Lembra que quando eu multiplico é a junção das parcelas? Então, o que está que acontecendo aqui? 4 mais 4 igual a 8. Tem uma outra forma de fazer? Tem. Eu tenho duas. Vezes 4, né? 2 vezes 4 vai ser igual a 8 também. Ou 4 vezes 2 também vai ser 8. Então eu posso fazer a adição ou uma multiplicação e eu vou ter a me o mesmo resultado, certinho. Então vamos. Vê no nosso gabarito. Muito bem, eles pagaram R$ a letra B. Vamos para mais uma situação um problema? Elivan ganhou 20 massas de modelar. Ele repartiu igualmente essa quantidade entre ele e seus irmãos. Quantas massinhas de modelar ao todo ele vão e cada um de seus quatro irmãos ficarão? Agora, observe aqui comigo. Então, eu preciso contar, né, que ele faz parte da divisão. Então, as 20 massinhas vão ser divididas em 5 com 5 pessoas. Aí, nós vamos aqui utilizar os palitinhos novamente. Vamos contar se eu tenho 20 palitinhos? Cada palitinho vai representar uma massinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem! Eu vou dividir para quantas pessoas? Para 5 pessoas. Então vou aqui, uma pessoa. Duas pessoas, três pessoas, quatro pessoas, cinco pessoas. Cada um já recebeu uma massinha. Agora eu vou continuar. Mais um para esse, mais um para cá. Vou distribuindo. Cada um agora ficou com dois, mas eu ainda tenho palitinhos. Ou seja, eu ainda tenho massinha. Vamos lá. Mais um para cá. Mais um para o outro irmão, para o outro, para o outro e para outro. Deixa eu só afastar mais um pouquinho para não juntar. Ainda tem uma assim, eu quero dividir em partes iguais. Mais um para cada. Vou aqui dar mais um para cada. Olha só, quantos cada um ficou? Com, conta aí. Cada um ficou com a mesma quantidade. Qual é a mesma quantidade? Uma, duas, três, quatro massinhas. Certinho? Então, nós pegamos vinte e distribuímos, né? Distribuímos em partes iguais para os cinco. O Elivan mais os quatro irmãos. O Elivan mais quatro irmãos. Total de cinco pessoas. Certinho? Tem uma outra forma de fazer? Temos sim, e a outra forma é eu fazer um cálculo, né? Uma operação. Olha só, eu tenho 20 dividido para 5, porque foram cinco pessoas. O que, que eu posso fazer? Ah, professora, eu não lembro de qual a minha tabuada de 5. Porque eu vou dividir por 5. Então, eu preciso encontrar um número que multiplicado por 5 vai dar igual ou próximo de 20. Então, eu posso construir uma tabuada do ladinho. Porque o que é construir a tabuada? Eu sei que vocês já sabem, mas eu vou lembrar vocês. É eu adicionar, eu fazer os cálculos. Então, vou fazer aqui. Lembrando que sempre começa do zero, porque às vezes eu vou precisar. 5 vezes 1, 5 vezes 2, 5 vezes 3, 5 vezes 4, 5 vezes 5. Até aqui, eu acho que resolve o nosso probleminha. 5 vezes 0, quanto que é? Todo número multiplicado por 0, sempre vai dar 0. 5 vezes 1, todo número multiplicado por 1, vai dar sempre ele mesmo. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. Eu, tá vendo que eu tô só adicionando, ó, 0, 5, 10. 5 vezes 3, adiciono mais 5, vou ficar com 15. 5 vezes 4, 20. Tô sempre adicionando mais 5. 5 vezes 5, 25. Então, eu vou adicionar a quantidade de vezes que eu tenho o número que vai ser multiplicado. Sabendo disso, então, eu vou dividir. Olhando para minha tabuadinha que eu construí, qual o número que eu multiplico por 5 e vai, vai dar 20 ou mais próximo de 20? Exatamente, eu encontro aqui o número 4, o número 4, que foi a divisão que nós fizemos dos palitinhos. Então eu vou multiplicar é a segunda parte né? 4 vezes 5, o resultado é 20. E aí, eu vou fazer a continha de menos. Deixa eu só apagar aqui para ficar melhor. o próximo passo é fazer a minha continha de subtração. 0 zero 0 zero, nada, 2 dois 2 dois, nada, né? Então, 20 menos 20 é 0. Qual o valor que deu? O 4. Nós vimos como nós resolvemos essa situação-problema um da forma prática, né, através dos nossos palitinhos representando cada palitinho uma massinha. E nós vimos na forma, né, de fazer a nossa operação matemática. Agora vamos fazer mais uma atividade? Agora Gabriela somou a pontuação que atingiu na realização de três testes. Olha só a pontuação que ela fez: no primeiro, ela ganhou 375 pontos, na segunda, ela pegou e ganhou 1.005 pontos, na terceira, ela ganhou 263 pontos. O resultado dessa adição é aqui: é somente uma operação matemática. Então eu vou ter que armar a continha. Professora, mas aí tá tudo bagunçado. Como que eu vou fazer? É simples. Vem aqui comigo na tela. Nós vamos lembrar que nós temos, né? É adição. Nós temos unidade, dezena, centena e unidade de milhar. Se você tem dúvida de armar a continha, você lembra que tem unidade, dezena, centena e unidade de milhar. E aí você vai colocar unidade nas unidades. 375, qual é a unidade? O 5, né? O 7 representa a dezena e o 3, as centenas. Aí eu tenho, né? Eu vou fazer esses pontinhos aqui só para não misturar os números, certinho? Depois a gente apaga. Isso aqui fica só na nossa mente, né? Tô colocando aqui pra você ver. Aí, ah, aqui eu tenho 5 representa a unidade, tenho 0 dezena, 0 centena, mas eu tenho uma unidade de milhar. Uma unidade de milhar. E depois eu tenho o 3, o 6 e o 2, certinho? Vou apagar aqui para você compreender melhor. Na ordem, na hora de adicionar, eu não preciso colocar o um número maior em cima ou o menor embaixo. Na adição, não é necessário. Na subtração, sim. E vou colocar o símbolo. E aí eu vou adicionar 5 mais 5, eu vou ter o número 10, certinho. E o número 10, eu vou adicionar mais 3, que eu vou ter 13. E aí fica um, o 3 e sobe o 1 para a próxima. Próxima casinha, né? para a próxima ordem. 1 um mais 7, eu vou ter 8. Muito bem. 8 mais 6, 8 na minha mente, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem. 14. Fica a unidade, sobe o 1 um da dezena para o próximo número. 1 um mais 3, eu vou ter. 4, 4 mais 0 vai dar 4, 4 mais 2, 4, 4 na minha mente, 4, 5, 6, muito bem, e o 1, ele só desce porque eu não vou adicionar mais ele com ninguém, e aí eu já encontrei a minha resposta, vamos conferir o nosso gabarito, muito bem, a nossa letra C. E nós vamos finalizar por aqui, né? Foi só umas atividades para a gente relembrar o conteúdo que nós estudamos. E eu tenho certeza que você aprendeu muito. Quero convidar você aí. Né, visitar a nossa plataforma, a utilizar as atividades que você vai encontrar lá de apoio para melhorar o teu aprendizado. E aí você vai treinar bastante e eu tenho certeza que você ó vai ficar show nas quatro operações. Te vejo na próxima aula.